Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu tô aqui com o iPhone 11 pra gente fazer a troca da bateria passo a passo, beleza? Então já se inscreve aqui no canal, deixa seu like e vem comigo pro vídeo. Primeiro nós vamos retirar os dois parafusos ali da parte de baixo do nosso iPhone 11 pra gente poder abrir. É importante que você aqueça essa tela, principalmente nas bordas, nas laterais. Eu estou aqui com essa ventosa que eu vou usar para abrir, mas você pode abrir também com essa ventosazinha mais simples. Então é importante você aquecer para poder remover a fita dupla face, a vedação aí do iPhone. Esse iPhone já foi aberto, mas mesmo assim deu trabalho de retirar essa tela. Com essa ventosa eu consegui levantar bastante a tela ali do aparelho e consegui um espaçozinho com a palhetinha para poder cortar a cola por baixo aí da tela. Essa bateria desse aparelho já foi retirada porque essa bateria inchou, então o cliente levou em outro lugar e alguém retirou a bateria que estava inchada. Vamos continuar abrindo aqui, vou retirar ali a ventosa e vamos passando a palhetinha pela lateral. Quando ela começar a enganchar, quando você for abrir o seu aí, não force, você tem que aquecer novamente para ir cortando a cola aí numa boa sem forçar a tela, que corre o risco de trincar a tela se você forçar com a palhetinha aí mais grossa. Vou utilizar um plásticozinho também flexível para ir me ajudando ali, já está praticamente aberto ali, só desse lado que ainda está grudado ali. Vou aquecer mais um pouco, vou passar ali o plásticozinho flexível. E depois que eu passei aí por todas as bordas, cortei a cola aí, saiu a tela do aparelho, descolou, né, da carcaça aí, e nós conseguimos abrir. Infelizmente eu não vou poder te mostrar retirando a bateria porque ela já foi removida, como eu falei, mas você pode estar puxando os adesivos, né, da bateria para poder fazer a remoção. Vou deixar aqui umas imagens mais ou menos te explicando como é feito esse processo. Depois de retirar a bateria, só seguir o passo a passo aqui do vídeo que vai dar tudo certo. Tá faltando também a chapinha ali que prende a bateria. O cliente me falou que não tem também. Quando ele abriu que a bateria tinha inchado, já não tinha essa chapinha. Nós vamos colocar a bateria aqui para poder testar. Nós vamos só posicionar ali no nosso iPhone 11. Vamos fazer a conexão na placa ali do aparelho e vamos ligar para poder fazer um teste, né? Ver como é que tá aí, se tá funcionando o aparelho, né? Já que chegou para mim sem a bateria, é importante você testar antes de colocar e instalar a bateria no aparelho. Aparelho já ligando. Não tem muito o que testar aqui. Só que a bateria ali tem um pouco de carga, né? A tela tá funcionando, é importante testar também depois que você abre para ver se a tela tá funcionando, se tá tudo ok. Aparentemente tá tudo ok, nós vamos agora instalar a bateria, colocar a bateria aí no lugar. Vou remover a bateria ali e nós vamos posicionar. Essa bateria já veio com a fita dupla face nela ali. Se não tiver nenhuma dupla face, é que você comprar. Você pode utilizar uma fita 3M para tá grudando essa bateria ou comprar esse próprio adesivo aí, também vende junto com a bateria. Você pode comprar já esse adesivo aí, essa dupla face. Na descrição do vídeo tem link aí se você precisar comprar a bateria do iPhone 11. Retiramos ali o plástico, vamos agora posicionar ali no aparelho, nosso iPhone, vamos fazer a conexão. E vamos posicionar a nossa bateria. Por último, nós vamos retirar esse plástico que está em cima da bateria. Vamos conferir ali as conexões. Vou utilizar aqui um pedacinho de fita Kapton, né? Já que não tem a chapinha, eu também infelizmente não tenho essa chapinha ali. E aí nós vamos colocar um pedacinho de fita. Essa fita é utilizada para isolar componentes, né? Nós vamos colocar ali, só para dar mais uma segurançazinha. Vamos retirar o plástico aqui e vamos fechar o nosso iPhone 11. Se esse vídeo te ajudou até aqui, não se esqueça de nos ajudar também se inscrevendo aqui no nosso canal. Vou utilizar um pouquinho de cola, só um pouquinho de cola B7000 ali nas laterais do aparelho. Ainda tem uma fita ali que ainda está grudando bastante, ainda deu um pouquinho de trabalho para abrir o aparelho porque a fita ainda estava grudando, então só um pouquinho mesmo de cola ali. E agora nós vamos posicionar a tela ali no lugar, já que a bateria já está posicionada e instalada ali. Vamos só travar a tela aqui em todas as bordas. Se precisar, você pode usar também umas borrachinhas para poder prensar a tela, se você utilizar algum tipo de cola, ou se você tiver a vedação, não precisa. Vamos colocar ali os dois parafusos na parte de baixo e o nosso serviço aí da troca da bateria do iPhone 11 vai estar pronto. Aparelho funcionando aí 100%, aparentemente todas as funções funcionando aí tudo ok. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, espero que tenha te ajudado. Mais uma vez, se você não é inscrito, nos ajude, se inscreve aqui no nosso canal. Tamo junto, até o próximo vídeo, valeu pessoal.